vai! E vai pro bangueirão! Vamos lá! Leão! Leão! Eu quero saber do Leão! Vamos, torcida unida! Vamos comigo! Vamos pro estádio! Vem! Vamos juntos! Espera aí, menino! Esqueceu de mim, menino! Olha quem tá aqui, meu Temos Deus! Temos a maior meu torcida Deus, em Deus. Todo o Pará. Meu Deus. O Mangueirão, ela faz uma festa só. Muitas torcidas eu vi, mas escolhi você, meu Remo. E sei que isso era mais do que amor infinito. Não pare, oh, não cale, oh, oh, oh. Remo, torcida linda, é o nosso fenômeno azul. Os guerreiros assumidos aqui, ó. Os guerreiros assumidos. É isso. A torcida veio. Veio um leão. Meu Deus, eu tô vendo um leão. E veio um guerreiro. Batalha. Seu poderoso neguinho. Filmando aí, tá filmando. Olha essa torcida bonita, meu Deus. Ah, meu Deus, que graça. Você bate nessa torcida maravilhosa. Poderoso!
maior torcida em todo o Pará. Yeah. Essa é a grande graça de ser remista. Me perguntaram, porque mesmo quando o Leão perde, eu ando com a camisa do Remo, o chapéu do Remo. Eu falei, porque sou azulino, na alegria e na tristeza. Porque sou o clube do Remo, na vitória ou na derrota. E eles ficaram sem entender. Eu disse, é um sentimento. Não trate de entendê-lo. É o amor pelo clube do Remo, mais que um time, uma nação. Eu te peço, joga com raça e paixão. Honra essa camisa, meu poderoso leão. Uma coisa eu te peço, joga com raça e paixão. Honra essa camisa, meu poderoso leão.